Até novembro do ano passado, foram registradas no Brasil quase 270 milhões de linhas de telefonia móvel. Em outubro, o número de pré-pagos era de pouco mais de 196 milhões e os pós-pagos chegaram a quase 73 milhões. Os dados foram divulgados pela Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel. As informações detalhadas estão disponíveis na página da agência na internet. De Brasília, Leandro Alarcon.